Muito bem, meus amigos, o programa Mistura Fina já vai chegando ao seu final e agradecendo a sua audiência, convidando para a semana que vem estarmos juntos novamente aqui no Mistura Fina, que toda semana tem uma atração e várias atrações, melhor dizendo, para você, feitas exclusivamente para você. Mas Renato de Brito chega ainda antes de terminar o programa trazendo um clipe super bacana. Renato, qual é o clipe de hoje? Pois é, Maurício Azevedo, hoje nós vamos curtir um clipe histórico de uma banda que no mundo do rock é uma das mais antigas em atividade, os Rolling Stones. Desde 1962 são um sucesso estrondoso, mais de 240 milhões de discos vendidos. Aliás, Mick Jagger, com 70 anos de idade, está a mil e é considerado um dos maiores negociantes, um dos maiores negociadores no mundo da música. Mas essa semana, infelizmente, teve um choque na sua vida emocional quando a namorada dele, Suente Scott, se matou lá em Nova York, depois de 10 anos de convívio aí com o Rolling Stone mais famoso, que é Mick Jagger. E com vocês um clipe histórico de Sex Fashion com Brian Jones, ele que morreu em 1968, ainda no baixo. Com vocês então, Rolling Stones, valeu, até o final de semana que vem.